Olá, vamos fazer mais uma aula de yoga hoje. E como eu costumo fazer com meus alunos, a última aula de cada mês, nós fazemos alguns preparatórios para a saudação ao sol, Surya Namaskar. De novo, eu quero lembrar vocês que eu não estou presencialmente na aula e eu não vou poder fazer correções pontuais em cada um. Peço muita atenção, peço que você se envolva com a prática, peço que você procure não dispersar sua atenção na execução de nenhuma postura. Cada postura precisa que você esteja presente, precisa que você esteja consciente. E eu conto com isso, eu conto com isso. Essa aula vai se expandir em direção a um público maior, um público que eu não conheço, um público que eu não sei se tem limitações em movimento, se tem protusão, se tem hérnia, se tem algum estiramento. Por favor, muita responsabilidade ao executar cada prática. Eu peço isso. Pessoas gestantes também, gestação de risco, não deve fazer sem a supervisão presencial de uma instrutora que tem uma especialização em yoga para gestantes. Pessoas com limitações, dores articulares, lesões nos joelhos, devem tomar cuidado. Saudação ao sol exige de algumas articulações. E por isso mesmo, eu faço alguns preparatórios antes e, sobretudo, durante a execução da sequência de Surya Namaskar, da sequência de saudação ao sol, eu peço que vocês tomem bastante cuidado. Eu vou fazer de duas formas. Existem muitas variações de Surya Namaskar, muitas, inúmeras. Tem uma que eu sempre faço com meus alunos, que é um pouco mais forte, forte no sentido de que exige um pouco mais de tônus muscular, de sustentação de carga. E vou fazer também de uma forma com adaptações para pessoas que têm dificuldade em fazer da forma convencional. Portanto, você vai escolher a melhor forma e se quiser fazer das duas formas, porque você se sente bem, se sente confortável, fique à vontade. Outra lembrança importante que eu quero trazer para vocês, eu estou fazendo da minha casa, alguns ruídos vão acontecer. Nós temos hoje a visita de uma cigarra que está muito próxima, feliz da vida, cantando. Nós vamos trazê-la para a nossa prática. Foque a atenção na nossa prática, foque a atenção nas orientações que eu vou estar dando o tempo todo, foque a atenção no movimento do seu corpo, na sua respiração e está tudo certo. Lembrando que os hindus, os yogis, faziam suas práticas nas florestas da Índia. E tinham todos esses elementos fazendo parte da prática. Então, a gente precisa incorporar e não se tornar cada vez mais, eu não consigo porque tem ruído, porque tem um carro. Não, não, não. Nós estamos trabalhando um momento de grande adaptação. Um exercício intenso de aceitação. Aceitação de confinamento, aceitação de que não podemos mudar, aceitar algumas coisas, aceitação de que não podemos ver parentes, próximos, amigos. Isso é um treino de habilidade em aceitação. Isso vai refinar a nossa capacidade em aceitar outras coisas, inclusive na nossa prática. Aceitar que às vezes não dá para fazer uma postura como a Pro está fazendo, mas que também está tudo bem, não tem problema nenhum. Existem formas de adaptar aquela asana, aquela postura, para que você possa fazer e se sentir bem. Então, esse é um lembrete e peço que estejamos juntos todo o tempo. Vamos então iniciar contemplando a nossa presença. É sempre importante que possamos sentir a nossa presença no início da prática, porque quando a gente chega e senta no mat, tem um nível de ativação, tem um nível de excitação. Claro, nós viemos de movimentos, pensamentos. A respiração vai se adaptando às exigências do movimento, então eu preciso acalmar. Eu preciso rebaixar um pouco o meu sistema nervoso.
Eu preciso respirar de forma a regular e criar um ambiente interno prazeroso para a prática de hoje. Sinta a sua base e, mais uma vez, escolha como você quer fazer essa postura inicial, a postura meditativa. Ardha Padmasana, Siddhasana, Sukhasana, o que não provoca dor. Isso é o mais importante. Outra coisa importante é mantenha dentro das suas possibilidades a coluna alinhada. Muito importante. E como é que você vai saber se a coluna está dentro das suas possibilidades alinhada? Os isquios, os ossinhos que ficam aqui nos glúteos, eles devem estar acomodados sobre o seu tapetinho, assentados sobre o seu tapetinho. Ombros relaxados. Não adianta a gente entrar na prática parecendo que está indo para a guerra. Não! Eu preciso rastrear no meu corpo tensões e, através dessa capacidade de sentir, de perceber, de identificar, eu relaxo, eu solto, eu afasto. Sinto se eu estou com um semblante carregado. Não é necessário, aliás, não é o que se quer numa prática de yoga. Então, soltar a maxilar, soltar a mandíbula, relaxar os músculos faciais é uma boa forma de organizar melhor o seu semblante. E aí, sim, agora a gente começa a estabilizar. Sinta a sua presença. Se para isso você se sentir convidado a fechar os seus olhos, feche seus olhos. Relaxe. Solte o peso dos seus braços. Observe a sua respiração como uma onda maravilhosa que vem e que vai. Numa permuta contínua, entra oxigênio, entra prana, energia cósmica. Sai gás carbônico, carregado de toxinas residuais. E nisso, eu estou me purificando. Eu estou relaxando. Traga as suas mãos unidas em prana, próximas ao coração. E vamos iniciar, vibrando o mantra 1, 3 vezes. Desça as suas mãos, apoiando-as sobre os joelhos em Dhyana Mudra. O indicador inclina-se diante do polegar, representando o homem inclinando-se diante de Brahma, diante de Deus. E se afastando das qualidades da matéria, de uma mente ainda identificada com a materialidade. Esse é o mudra do conhecimento, Dhyana. Esse é o mudra da libertação do caminho de ascendência vertical do homem em direção a Deus na tradição do yoga. Então eu vou fazer uma respiração polarizada, porque eu quero me recursar mais ainda para a sequência da minha aula de hoje. Eu trago a minha mão direita. Eu vou colocar dedos indicador e médio bem aqui, onde está o Ajna, o sexto chakra, entre as sobrancelhas. Com o dedo polegar, suavemente, fecho a minha narina direita e inspiro pela esquerda.
Agora eu vou fechar a minha narina esquerda com o dedo anelar, abro a direita e solto o ar. Inspiro pela direita. Vou fechar as duas narinas. Vou abrir a esquerda, solto o ar. Observe que eu liberei. O ar sai pela esquerda. Pela mesma esquerda eu volto inspirando. Retenho o ar com o dedo anular. Agora eu abro a direita e solto o ar. Volto inspirando pela mesma direita. Fecho, abro a esquerda e solto o ar. Inspiro de novo pela esquerda. Fecho as duas narinas. Abro a direita e libero. E por fim, eu vou inspirar pela direita. Fecho as duas narinas e vou encerrar o meu pranayama exalando pela esquerda. O tempo, você pode demorar um pouco mais. Fazer polarizada antes de dormir acalma mais ainda. Então, você pode estender esse tempo um pouco mais e é muito confortável. Lembrem-se que nós vamos fazer hoje saudação ao sol. Portanto, nos preparemos para a nova sequência de asanas de hoje, que vamos fazer em pé. Vamos ficar de pé. Então, nossa sequência hoje será na vertical. E como eu vou fazer uma sequência de Surya Namaskar, saudação ao sol, antes eu quero alongar um pouco mais o corpo, para que na hora em que a gente for fazer a sequência de Surya, de saudação ao sol, você esteja mais aquecido, mais preparado. Então, vamos começar sentindo a nossa verticalidade, de forma que os pés estejam aderidos ao mat. Observe o contato dos seus pés com o mat. Relaxe um pouco mais os seus ombros. Sinta a sua verticalidade. Relaxe mandíbula, relaxe o semblante e vamos inspirar. E ao expirar, imagine um fio puxando os seus glúteos para trás. Deixe o tronco descer suavemente e relaxe, mantendo a respiração livre, o tempo de permanência. Deixe a respiração livre, o tempo em que ficar com o tronco absolutamente flexionado. Volte inspirando, volte devagarzinho inspirando, eleve o seu tronco. Coloque suas mãos na cintura, abra o peitoral, contraia o cinturão abdominal, força e somente isso. Não arremesse o tronco para trás. Ah. Abra, sinta a extensão do seu tronco. Ah. Inspire, retorne. Expire, relaxe. Os pés continuam paralelos, aderidos, completamente aderidos ao chão, à superfície. Volto a perceber a minha verticalidade. Volto a relaxar os meus ombros. Vou me soltando um pouco mais e então inspiro, elevo o meu braço direito lá em cima. Expirando, contraio o meu abdômen para dar uma sustentação à lombar.
E ao expirar, devagar, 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 veja até onde você pode ir. Não desafie o seu corpo. O mais importante é que sinta, sinta essa extensão na lateral direita. Relaxe seu braço esquerdo. Deixe a respiração livre o tempo em que você permanecer na sua postura. Volte inspirando. Cresça um bocadinho mais. E ao expirar, o ar vai saindo. Eu vou descendo o meu braço bem devagar. Desci. Relaxe. Observe a diferença da lateral que eu provoquei extensão para a lateral que eu simplesmente fechei. Eu não abri, eu abri o lado direito, fechei o lado esquerdo. Vou fazer a mesma coisa para o outro lado. Agora eu inspiro e na medida em que o ar vai entrando, eu elevo o meu braço esquerdo. Eu cresço como se quisesse tocar o teto. Contrai o abdômen, porque eu dou suporte à minha região lombar. E ao expirar devagar, a mesma coisa. Mantenha a cabeça no prolongamento do eixo. Evite fazer isso. Mantenha o alinhamento. E relaxe. Relaxe. Relaxe o seu braço direito. E sinta a extensão do seu braço esquerdo. A respiração fica livre. Volto inspirando, cresço um pouco mais e ao expirar, desço devagarzinho no braço esquerdo. Agora eu sinto que tem um alinhamento maior, porque eu trabalhei os dois lados, eu alonguei os dois lados. Vou colocar o meu braço direito na lombar. Observe, eu fiz isso aqui. Coloco a minha mão esquerda sobre o meu umbigo. E mais uma vez, eu preciso corrigir a minha postura. Eu cresço um pouco mais, como se alguém estivesse me puxando e alongando toda a região do meu eixo. Sinto os meus pés aderidos, relaxo os meus ombros, inspiro, observe, eu vou tirar de lado para você ver. Eu vou inspirar. E ao expirar, eu começo a girar para o lado em que o braço está atrás. E olho por cima do meu ombro. Aqui, a respiração fica livre. O tempo em que eu permaneço em rotação, a respiração está livre. Eu olho por cima do meu ombro. Vou voltar, vou desenrolar, então eu inspiro, desenrolo, giro o tronco para frente e ao expirar relaxo. Eu vou fazer a mesma coisa com o braço esquerdo, portanto eu vou fazer esse movimento para que você possa ver melhor. Então agora é a vez do braço esquerdo ficar atrás. Pousei sobre a lombar, mão direita sobre o umbigo. Vou girar para o lado em que o braço está atrás. Então, eu vou me situar nessa forma para que você possa ver melhor. Eu inspiro ainda olhando para a frente. E quando eu começo a expirar, eu vou girando, eu vou girando, eu vou girando. O ar está saindo, eu olho por cima do meu ombro. Aqui, estou sem ar, deixo a respiração livre. Continuo respirando suavemente, sentindo a rotação. Observe que os pés continuam aderidos, apontados para frente. Eu rotacionei pélvis, eu rotacionei tórax. Eu girei a cabeça e deixo aqui. Vou percebendo essa rotação gostosa, prazerosa. Vou voltar. Então, eu inspiro devagarzinho, desenrolo, giro para frente e ao expirar,
libero meus braços. Vou fazer de novo uma flexão, porque eu quero alongar um pouco mais a lombar. Então, de novo, eu inspiro. E ao expirar, vou descendo. Vou relaxando meus ombros, vou soltando, vou descendo. Ah! Deixe a respiração livre. Acomode-se na flexão, acomode-se. Volte inspirando. Agora você pode desenrolar devagarzinho esse enorme carretel. De novo, coloco as mãos na cintura. De novo, contraio meu cinturão abdominal. Ah, e ao expirar, ombros para trás, numa adução de escápulas. Abre o peitoral. Eu não preciso arremessar. Não faça isso. Prejudica a lombar. Promove compressão aguda, não precisa fazer, não deve fazer. Apenas abre o peitoral numa atitude de abertura para a vida, de vitalidade. Inspiro, retorno. Expiro, relaxo. E vou soltar um pouquinho mais, agora em Hastinasana. Observe esse movimento, onde simplesmente solto os ombros, relaxo os braços, descontraio. Agora, nós estamos prontos para a saudação ao sol, Surya Namaskar. Porque fizemos uma flexão, fizemos uma extensão, fizemos um trabalho de alongamento lateral e fizemos uma rotação de tronco. Movimentos importantíssimos para manter a nossa saúde, a saúde das nossas vértebras, a saúde energética do nosso corpo. Podemos então fazer Surya Namaskar. Primeiro, eu vou fazer a forma convencional, como eu faço com meus alunos. Se você acha que você não deve fazer, apenas observe, não faça. Logo em seguida, eu vou fazer uma forma adaptada, onde você pode fazer, se você achar que é confortável e seguro. E aí você vai ver qual é a possibilidade. E se você quer fazer as duas, ou se você definitivamente não quer fazer nenhuma. Começamos em Surya, plantando os pés na terra. Começamos em Surya, observando de novo a extensão, a verticalidade da nossa presença, do nosso corpo. Eu vou trazer as minhas mãos em pranamudra. Vou inspirar. Relaxar um pouco mais o tronco, arrumar melhor o meu corpo. E agora sim, inspiro, elevo minhas mãos, formando esse triângulo, a Trimurti Hindu. Uma ponta tem Brahma, que criou o universo. Na outro vórtice, no outro vórtice tem Vishnu, que mantém. E no terceiro vórtice tem Shiva, que causa uma grande transformação, uma grande atividade cósmica. Então, eu faço a Trimurti, giro as minhas palmas para o céu, cheia de ar. Expirando, eu começo a descer. Observe que eu desço, apoio as minhas mãos. Se não der, fique aqui. Não tem problema. Faça o que for possível. Respiração livre, se eu vou permanecer um pouco aqui, a respiração fica livre. Agora eu vou inspirar, flexionei a minha perna direita, o ângulo de flexão é 90 graus, ou maior do que 90. Nunca faça isso. Então mantenha a flexão em 90. Observe que eu estou olhando para frente, posso olhar para baixo, para manter a cervical com menos compressão. Respiração livre, já que eu estou demorando na postura. Inspiro. Expiro. Adho Mukha Svanasana.
postura do cachorro com cabeça para baixo. Respiração livre, se eu vou demorar aqui. Inspiro. Expirando, faço a prancha. As mãos estão embaixo dos ombros. Inspiro. Vou elevando a cabeça. Vou elevando a cabeça. Se eu não tenho hérnia lombar, eu faço Bhujangasana. Postura da cobra. Se eu tenho hérnia na lombar ou se eu tenho dor, eu vou mostrar uma forma de fazer na próxima sequência. Estou aqui, a respiração fica livre, porque eu estou demorando na postura. Giro os dedos dos pés para dentro. Inspiro. Expirando, contraio o cinturão abdominal. Adho Mukha Svanasana de novo. Inspiro, trouxe a minha perna esquerda agora, observe o ângulo, continua de 90 graus. Se eu estou demorando na postura, porque eu quero que vocês observem, a respiração fica livre. Fica livre. Agora eu vou inspirar. Expiro. Desci de novo. Inspiro. Expiro. Muito bem. Eu vou fazer de novo a sequência do sol. Agora sem respiração, ou seja, com a respiração livre. Tá certo? Nós fizemos essa primeira sequência pedindo que vocês observassem a respiração. Ah, quando eu vou inspirar, eu elevo. Quando eu desço o tronco, eu expiro. Mas para que vocês não se confundam, eu vou repetir a mesma sequência. Depois eu faço com adaptação. Só que mais rápido e sem ficar se prendendo à respiração. Observe. Muito bem. Surya Namaskar, da forma convencional que eu costumo fazer. Agora, vamos fazer de uma forma adaptada, porque nem todo mundo vai querer fazer assim ou vai poder fazer assim. E a gente não precisa deixar de fazer a sequência, a gente pode fazer adaptando algumas posturas. Vamos lá? Eu vou fazer com adaptação, sem respirar, sem prender a atenção de vocês na respiração. Eu quero que vocês foquem na adaptação de cada asana. Então, eu começo com as mãos em pranayama. A mesma coisa. Elevei. Na hora de descer, talvez você não consiga descer tanto como eu desci. Você só consegue descer até aqui, tudo bem. Aí, o que é que você faz? Flexiona suas pernas. Apoie as suas mãos, observe que eu flexionei, e aí sim, minha perna esquerda vai lá para trás. Observe que minha perna esquerda foi lá para trás, e agora eu vou pegar a perninha direita junto com a perna esquerda, faço Adho Mukha, o que for possível fazer. Ao invés de eu descer fazendo uma prancha, eu vou apoiar meus joelhos,
Não vou forçar os braços, não forço pulsos e desço. Desci, apoiei minha testa. Começo a inspirar. Você tem uma lesão na lombar, não pode fazer. Você pode ficar aqui ou você pode apoiar os cotovelos. E tá ótimo, tá muito bom. Não precisa forçar. Fique aqui. Agora eu vou apoiar e de novo, meus joelhos se apoiam para poder diminuir o impacto do movimento. Girei os dedos dos pés para dentro e de novo, a do muco. Na hora que você vai trazer a perna esquerda, às vezes a perna engancha. Pode ser que aconteça. Você tem duas possibilidades. Uma é pegar com a mão esquerda e trazer o seu pé. É uma boa possibilidade. Outra é, se você está aqui e a perna engancha, você dá um passozinho com a perna direita para trás, busca a angulação de 90 graus e está tudo bem também, está tudo ótimo. E aí eu trago a minha perna direita, da mesma forma quando eu flexionei, volto elevando o tronco, vou elevando o tronco, vou realinhando. Elevo os meus braços na Trimurti Hindu, inspiro, expirando, trago as mãos em pranayama e encerramos a nossa sequência de hoje. Vamos nos preparar para o nosso relaxamento.